interferisse na tecnologia, né? Ai, boba, pede computador do seu pai e cash. Daí você vai até a loja e compra. É tão mais fácil você fazer suas próprias comprinhas. Meu Deus, quanta facilidade. É mesmo, né? Na verdade, preciso pedir um aumento de mesada por 5 mil reais que meus pais me dão. Ai, não dão pra nada. É só dar uma passadinha no shopping e pronto. Sem um real. Pois é. E eu preciso pegar o pão escondido em cima do armário ontem, pois esse sim é um ótimo café da manhã. Tirando que agora eu bebo água dos anjos aqui do Olimpo, né? Que miséria, amiga. Como você sobrevive só com isso de mesada? 5 mil reais? Eu gasto isso praticamente com balas no barzinho aqui da esquina. É, na esquina que eu moro a balinha outra, ainda mais servida no cachimbo. Ai, mudando de assunto, pro assunto bem mais chato. Você vai na escola hoje? Não aguenta mais aquela chatice, amiga. Claro, hoje tem prova, né? Quer dizer, acho que sim. Tenho que ir ao shopping. Minha mãe disse que não vamos sair de lá enquanto ela não comprar tudo o que precisa. Ai, agora pronto. Não sabia que aqui no Olimpo tinha shopping. Acho que essas duas estão perdidas. Ah, e o pior de tudo, hoje o Marquinhos vai pedir alguém em namoro. Eu tenho certeza que vai ser alguém especial. Tenho certeza que você já sabe quem é, não é mesmo? Então não perco aula hoje por nada. Sinto que algo muito interessante vai acontecer na minha vida. Sinto algo lá. Ah, eu também. Elas nem imaginam que o secretinho do diabo é o Marquinhos. Também sinto algo no ar. Você vai levar um fora e eu vou ganhar um namorado lindo, cheiroso, ai, bem educado. Ai, amiga, vamos indo. Ok, é nome dele impresso no programa, mas parabéns, uma salva de palmas à parte.